Olá pessoal, sejam todos bem-vindos. Hoje vamos fazer esse lindo vestido para uma criança aí de um ano até dois anos de idade. Vou passar a medida a altura que ele ficou do início aqui da aqui, ó, do peitoral até embaixo, ele ficou com 35 centímetros de altura. Ó, e aqui, bem aqui na finalização do peitoral até embaixo, ficou com 15 centímetros. Tá na largura, embaixo, ele ficou com. Daqui até lá, ficou com 40 e 46 centímetros. Ó, 46 centímetros. Esse vestido vocês podem fazer aí, minha, meus amores, qualquer é idade, tá? É só tirar a medida aqui no peitoral da criança, tá? Vocês vão medir aqui no peitoral da criança e vão fazer pela medida do peitoral dela, tá, pessoal? Esse daqui de frente, ele ficou aqui, ó. Com 24 centímetros no peitoral, ó. 24 centímetros. A alça que ficou com 12 centímetros. Tá? E aí, a parte de baixo aqui é bem simples mesmo de fazer, né? Aqueles pontos leque, né? Aqueles pontos leque. E a parte de cima vocês vão tirar. Em centímetros. Aí, no peitoral da criança. Vão medir o peitoral da criança e vão tirar. Se quiser fazer para um, um bebezinho de três meses, seis meses. Tá, meus amores? Vamos é, para a lista dos materiais. Trabalhei, ó, dois novelos, um novelo e um pouco dessa, tá? Precisei de dois novelos, né? Porque tinha que precisar do segundo novelo. Essa daqui pesa 100 gramas. Ela é lã, viu, gente? Essa linha aqui é lã. Pesa 100 gramas, 330 metros usei um novelo um pouco deste usei um pouco dessa outra branca também para finalizar a parte de baixo aqui ó do acabamento tá e esse laço aqui a gente eu vou deixar aí na videoaula né no no card aí e é na descrição do vídeo também a videoaula dele tá para vocês fazer se vocês quiserem fazer se não quiserem colocar essa fita aqui esse essa flor de fita de cetim vocês não Coloca, fica à vontade, tá, meus amores? Vamos precisar de uma fita de cetim, três pérolas pra colocar nessa flor. A agulha que eu trabalhei foi a 2,5, do uma tesoura, é, uma agulha de costura para pregar os botões, três botões, tá? E uma fita métrica aí pra gente medir a circunferência do busto da criança, tá, meus amores? E agora, vamos iniciar nossa videoaula. Vou iniciar aqui fazendo 110 correntes, tá, pessoal? Ó, uma, duas, três, quatro. Eu vou fazer minhas 110 correntes. e Já retorno com vocês. Eu vou subir três correntes, ok. Um, dois, três. Eu venho aqui na última, aqui ó, na última corrente, vou manter ponto alto e vou trabalhando agora um ponto alto para cada corrente. Vou finalizar aqui até no final fazendo um ponto alto para cada corrente e já retorno com vocês. Finalizei os ponto alto. Agora eu vou subir aqui três correntes, subir três correntes, né? Aqui, e vir e vou trabalhar um ponto alto para cada ponto de base, tá? Até lá no final fazendo aqui um total, pessoal, agora de 16 carreiras, só mantendo ponto sobre ponto de base. Tá, meus amores? Vocês vão fazer aqui um total de 16 carreiras. Tá? Vão acrescentando aqui carreira sobre carreira, tá? Até completar 16, eu vou fazer as minhas 16 carreiras e já retorno com vocês. Pessoal, aqui ficou um total de 16 carreiras: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vou passar aqui a altura que ficou. Aí, esse lado aqui. Ficou com 14 centímetros. 14 centímetros de altura, certo? Agora aqui eu vou é, passar essa carreira aqui em ponto baixo. Agora aqui eu vou passar só ponto baixo, tá, pessoal? Aí eu venho aqui, ó. Tento. Faço um ponto baixo. Próximo ponto baixo. Aqui, ó. Vou trabalhar dois pontos baixo em cada espaço desse. Finalizei aqui, faço mais uma corrente e aqui eu vou cortar. Cortei, agora eu vou continuar desse lado, passando aqui, ponto baixo também. Ó, bem no pé aqui. Pegar aqui a linha, faço uma volta, aqui eu puxo. E fecho. Venho aqui dentro, ó, dentro desse espaço aqui, faço dois pontos baixo dentro, vou só repetir o que eu já fiz lá do outro lado, tá, pessoal? Ó, mais dois pontos, mais dois pontos. Então, cada espaço desse, eu vou mantendo dois pontos dentro, tá? Finalizando aqui, passo dois pontos, subo uma corrente, viro, vou manter outra carreira aqui, ó. Só ponto sobre ponto de base, fazendo os pontos baixos. Finalizando aqui, eu viro, venho aqui no próximo, faço um ponto baixo, subo uma, dois, venho aqui no próximo, no mesmo ponto de base, faço um ponto baixo, aí pulo um, vou no segundo, faço um ponto baixo, subo um, dois, volto, faço um ponto baixo, pulo um, vou no próximo, ó, no próximo, faço um ponto baixo. Subo um, dois, três, quatro, cinco e seis. Volto vou no mesmo ponto e faço um ponto baixo. Pulo isso vou no próximo. Faço um ponto baixo. Subo um, dois, três. Perdão, aqui só é dois. Volto. Faço um ponto baixo. Pulo isso vou no próximo. Faço um ponto baixo. Subo um, dois. Volto. Faço um ponto baixo por um ponto. Vou no próximo ponto. Baixo duas correntes. Volto no mesmo ponto e faço um ponto baixo. Finalizando aqui. Vou no próximo ponto. Baixo duas correntes. Volto. Faço um ponto baixo. Pulo isso, vou no próximo, subo agora três, quatro, cinco, seis correntes, volto no mesmo ponto e faço um ponto baixo. Pulei, pulo isso, vou no próximo, duas correntes, pulo isso, no próximo, duas correntes. Sempre pulando um ponto de base, tá pessoal? Ó, sempre pulando um ponto de base. Ah. No último aqui eu vou fazer, aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou fazer o cordão para colocar o botão, tá pessoal aqui no último. Pronto, olha. Ficou aqui. Ó, aqui vai ser um botão, aqui, outro, aqui, outro, certo? São três botões aqui. Vou subir aqui. Uma. Uma. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Venho bem no pé e faço um ponto baixo. Eu vou aqui no próximo, faço um ponto baixo. Vou pular um, dois. Aqui, ó. Vou fazer. E cinco pontos no mesmo ponto de base aqui, ó, dois, três, quatro, e cinco, fiz cinco pontos. Vou pular um dor no terceiro, faço um ponto baixo, pulo de novo um dor no terceiro, vou manter cinco pontos altos no mesmo ponto de base, ó, dois, Três, quatro e cinco. Um, dois no terceiro ponto baixo. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. E cinco pulo um dor no terceiro ponto baixo e assim vocês vão fazendo toda a sequência dele chegando no final eu retorno com vocês tá aí, venho aqui ó, faço um ponto baixíssimo faço mais uma corrente vou no próximo faço um ponto baixo subo duas corrente Vou no próximo, faço um ponto baixo, duas correntes, volto ó, no mesmo ponto, por um ponto de base, vou no outro. Ó, faço um ponto, duas correntes, volto, pulo um ponto de base, vou no próximo, ó, faço duas correntes, volto no mesmo ponto, por um ponto de base, vou no próximo, Subo duas correntes, volto no mesmo ponto, faço um ponto baixo. Agora eu vou trabalhando toda a sequência até chegar aqui, ó, no final. Sempre pulando um ponto de base, no próximo eu faço um ponto baixo, faço duas correntes, subo e volto no mesmo ponto e faço ponto baixo. Certo, pessoal? Vamos fazer essa sequência, chegar aqui no final, retorno com vocês. Aí eu venho aqui no próximo, ó, faço um ponto baixo, subo duas correntes, venho no mesmo ponto, faço um ponto baixo. Pulo um. Um ponto, vou no segundo, faço um ponto baixo, subo duas correntes, volto no mesmo ponto, faço um ponto baixo. Pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto baixo, subo duas correntes, volto no mesmo ponto e faço um ponto baixo. Essa sequência aqui vocês vão trabalhando igual que a gente fez aqui, certo? Só no, vou acrescentar aqui essas, essas correntes aqui, certo? Porque aqui é o lado que vai ser colocado os botões. Então, aqui nós vamos fazer reto. E vocês vão pulando um ponto de base no próximo, certo? Vão fazendo aí duas correntes, volta no mesmo ponto e faz um ponto baixo. Vou finalizar o meu aqui, e já retorno com vocês. Finalizando, vendo bem aqui, ó, no último ponto faço um ponto aqui, um ponto baixo, certo? E aqui agora eu vou unir. Eu vou unir essa daqui. Aqui agora eu vou Traduzir a agulha bem aqui no pé, puxo a linha, essa linha aqui, ó. Faço um ponto baixo. Venho aqui bem no pé, vou no próximo aqui, ó. Faço um ponto baixíssimo. E venho aqui no próximo, aqui. Faço um ponto baixo. Aqui. Fechei, certo? Ficou fechado. Como eu falei, esse daqui vai ficar por baixo e esse vai ficar por cima, tá pessoal? Aqui eu vou subir uma, duas correntes. Contando com esse ponto baixo já foi três correntes, ficou assim um ponto alto. Vem aqui, vou manter dois pontos com duas correntes, certo? Duas correntes, separação, volto, faço mais dois pontos no mesmo ponto de base. Pulo um no terceiro, eu vou fazer o outro leque. Um, dois, duas correntes de separação, volto no mesmo ponto e vou manter aqui mais dois pontos. Fiz um leque. Laçado na agulha, eu pulo um ponto de base, o segundo, no terceiro, vou manter o outro leque duas correntes, volto no mesmo ponto de base e vou manter o outro ponto. Pronto. Fiz aqui o outro leque. Pulo um ponto de base, pulo o segundo, vou no terceiro e vou manter o outro leque. Meus amores, agora vocês vão fazendo essa sequência, tá bom? Sempre pulando dois pontos de base, no terceiro vocês vão fazer o leque, tá certo? vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês finalizando pessoal vou fazer o último leque que faço um ponto alto mais outro ponto no mesmo ponto de base vou subir duas correntes volto faço mais dois pontos no mesmo ponto de base Vem em cima desse Ponto, faço um ponto baixíssimo, venho diretamente dentro do leque, faço um ponto baixo. A partir daqui vai ser modificado agora o leque. Vamos trabalhar aqui três pontos para cada para cada lado. Tá, pessoal? Ó, eu fiz três pontos, né? Duas correntes, e volto no mesmo leque, faço mais três pontos altos. Aí fica assim o um leque. Com total de seis pontos altos dentro do leque. E vou mantendo, ó, três pontos desse lado, dois, três, duas correntes de separação e vou mantendo o leque. A partir daqui, pessoal, todos os leques vão ser iguais. Vamos trabalhar três pontos altos de um lado com duas correntinhas de separação com uma, e mais três pontos altos do outro lado. Vocês vão fazer aqui um total de 14 carreiras, sendo que 12 carreiras na cor que vocês estão fazendo do início, né? Eu tô fazendo aqui no lilás, então vou fazer 12 carreiras na cor lilás e uma na cor branca, certo? A, a, a quarta vai ser no lilás, vou completar a quinta carreira na cor branca. Então vocês vão fazendo aqui só é repetindo, tá? Se vocês quiserem fazer só de uma cor, pode fazer, fica à vontade, completando aí as 15 carreiras, tá? E aí eu vou finalizar aqui as minhas carreiras e retorno com vocês explicando melhor como foi que ficou para vocês entenderem. Mas é bem fácil, tá, meus amores? Só vou trocar de cor na 12 carreira, quando eu vou fazer a doze carreira, eu vou fazer a terceira carreira a 13 carreira, né? A terceira não, a 13, perdão. Aí eu vou mudar de cor. Pronto, meus amores, finalizei. Eu vou contar aqui junto com vocês o total que eu fiz em carreira, certo? Nessa colilais eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Na ter... na 13 carreira, ó. Na 13 eu fiz na cor branca, certo? Chegando na 14, eu iniciei com a colilais Ficou um total aqui de 14 carreiras, certo? Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12 três, 14 Tá, agora que eu vou finalizar. Vou cortar essa, essa linha aqui, esse lilás, certo? Vou puxar aqui o branco. Vou trabalhar agora com o branco, e essa lilás eu vou finalizar, ok? E vou cortar, ó, corto aqui. Vou ficar agora só com a, parte, a linha branca. Vou trabalhar aqui dentro agora oito pontos alto aqui dentro. eu aqui ó, Puxo, faço um ponto baixo e vou subir duas, três carreira três, três correntes. Perdão, três correntes. Já contando daqui essa, esse ponto baixo conta-se uma corrente. Então fez o um ponto alto e vou manter aqui agora oito pontos alto. Dois Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. A laçada vem pro próximo leque, vou manter oito pontos alto aqui dentro. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, e oito. Pronto. Eu vou trabalhando toda a sequência, tá? Meus amores, mantendo em cada leque desse, eu vou trabalhar oito pontos alto, tá? Até chegar aqui, ó, no próximo leque, eu retorno com vocês, ó. Corto aqui. Vou ficar agora só com a, par, a linha branca. Vou trabalhar aqui dentro agora oito pontos alto aqui dentro. Viu aqui ó? Puxo, faço um ponto baixo e vou subir duas, três, carre... três, três correntes. Perdão, três correntes. Já contando daqui, essa, esse ponto baixo conta-se uma corrente. Então, fez o um ponto alto e vou manter aqui agora oito pontos altos dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Já finalizando, eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Alongo, ó, traduz a agulha desse lado, pega essa laçada, puxo para trás. E aqui eu faço mais uma corrente e agora eu vou cortar. Depois eu venho, pessoal, aqui e finalizo, tá? Vocês vêm aí e finaliza aí do jeitinho que vocês já são acostumados, tá? Finalizar o trabalho de vocês. Agora aqui eu vou fazer a parte da alça do vestido, tá? Aqui, a parte da alça. Já fiz aqui, ó, esse, que a gente vai precisar de dois, né? Vou fazer o outro aqui junto com vocês. São dois iguais. Essa tira. Aqui eu vou trabalhar um total aqui de início. Eu vou fazer aqui 53 correntes, tá, pessoal? Ó, pessoal, fiz as 53. Vou passar em medidas. O tamanho que ficou. Né? Do início até aqui, ó. Ficou 24 centímetros. Tá, pessoal? Ó, 24 centímetros. Até aqui. Aí, aqui. Aí, eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três. No quarto. Aqui, ó. Vou fazer aqui seis pontos. Já contando com esse daqui, ó, já tem dois, tá? Aí, eu vou fazer aqui dentro mais cinco. Três. Quatro. Cinco. Aí, ao todo, ficou com seis pontos aqui. Um, dois, três, quatro. Aqui, ó. Um dois, três, quatro, cinco, ah, seis. Perdão. Agora ficou seis. Aí eu vou pular aqui, ó. Um, ó, um, dois. No terceiro, eu vou fazer um ponto baixo. Fiz um ponto baixo. Aí eu conto aqui, ó. Um, dois. No terceiro, que eu faço mais seis pontos aqui dentro no mesma no mesma correntinha aqui ó, na mesma corrente dois três quatro cinco e seis seis aí eu pulo um dois aqui, ó, dois no terceiro faço um ponto baixo Ó, vai ficando assim, tá, meus amores, ó, fez um ponto baixo uma laçada, pula um dor no terceiro, vamos trabalhar seis pontos alto aqui no mesmo na mesma corrente, dois três, quatro, cinco, e seis. Aí, eu pula aqui, ó. Um, dois, no terceiro, faço um ponto baixo. Agora, vocês vão fazer sozinho, tá, meus amores? Só repetindo, tá? Pula aqui, duas correntes, vai no terceiro, faz seis pontos mesmo na mesma correntinha. Pula um, dois, no terceiro, faz um ponto baixo, e assim vocês vão fazendo toda a sequência, chegando aqui no final, eu retorno com vocês. Agora, aqui, eu vou fazer assim, ó. Bem nesse daqui, certo? Vamos lá, um, dois, três. Faço aqui, vou fazer aqui doze pontos alto aqui dentro, tá pessoal? Um, dois, três, quatro, cinco seis sete oito nove ó, dez onze onze e doze tá tudo uma vez doze Aí eu venho aqui, ó, bem no meio, faço um ponto baixo. Faço um ponto baixo. Vou aqui, ó, nesse daqui, faço seis pontos desse lado. Um, aonde eu trabalhei os seis, ó, vou manter seis pontos aqui: dois, três, quatro, cinco e seis. Certo, onde eu fiz o ponto baixo aqui, eu vou manter um ponto baixo, e onde eu fiz aqui os seis pontos, eu vou manter aqui seis pontos: um, dois, três, quatro, cinco e seis. Aqui um ponto baixo. Pronto, meus amores. Agora vocês vão fazer essa sequência sozinho, tá? Chegando no final aqui, eu retorno com vocês. Chegando no final, vou manter os seis aqui, ó, desse lado, tá, pessoal? Seis pontos aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Fiz os seis agora vou fechar aqui ó com um ponto baixíssimo pega essa corrente alonga um pouco venho aqui no próximo puxo para trás e aqui agora eu vou fechar com um ponto baixo e corto. só agora que eu vou fazer uma flor junto com vocês que eu vou colocar três flores nesse vestido também tá aí eu vou fazer aqui aí eu vou deixar essas alças aqui Tá? E vamos fazer essa florzinha aqui, ó. Tá bom? Olha. Vamos fazer assim, ó. Uma laçada. O, o anel mágico, né? Aí, pego aqui e vou subir aqui quatro correntes. Eu fiz uma, duas, três, quatro. Certo? Eu venho aqui dentro. Faço um ponto alto. Próximo, um ponto alto. Eu conto um, dois, três. Venho aqui dentro, faço um ponto baixo, subo um, duas correntes, venho aqui, faço um ponto alto, outro ponto alto, subo uma, duas, três correntes, volto dentro do anel, faço um ponto baixo, subo uma e duas correntes, venho dentro do anel, vou manter mais dois pontos alto, Vou trabalhar aqui por cinco vezes, tá, meus amores? Essas pétulas aqui, ó. Aí subir aqui, aí subir três correntes, certo? Volto. Continua aqui, ó. Duas correntes. Vou manter aqui. Dois pontos. Duas correntes. Três correntes, perdão. Volto. Faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Pronto. Essa daqui já vai ser a, a última pétala, tá? Ó, um ponto. Dois pontos. Três correntes e volto dentro faço um ponto baixo e agora eu puxo, certo? Vamos unir aqui. Puxou, tá bom? Olha, como ficou a flor, tá? Aqui, vamos fazer mais uma corrente aqui, ó. Eu faço mais uma correntinha e vou cortar. Cortei. Certo, puxa, ó, aperta aqui. Esse pra fechar mais um pouco. E aqui vocês podem dar uma laçada, tá? Meus amores, ó. Pronto, a laçada. Corta aqui. Depois vocês vêm aqui, cortam, tá? Vocês vão fazer aqui três flores dessa, tá? Duas da mesma cor e uma branca. Tá vendo? Duas da mesma cor e uma branca dessa. Aí agora aqui vamos colocar a pétula, tá bom? Tô com uma linha aqui na agulha. Aí eu venho aqui, ó. Traduzo. Pega a, ó, a pétula. Aqui. Coloco. Cadê a linha? Ah, tá aqui a linha. Cuidado pra não. Porque é pequeno que eu coloquei. Volta aqui, ó bem no pé, tá, pessoal? Olha. E aqui eu vou amarrar. Pronto. Está pronta a flor. Tá? Eu vou cortar. Prontinho. Pronto, faz a de vocês aí que eu volto já pra gente fazer aqui a união das alças, tá? Vou colocar aqui a alça, tá? Meus amores, olha, aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, certo? Aqui, nove leque, tá? Aí eu venho aqui, ó, um, dois, três, bem no bem entre o, o segundo e o terceiro, eu vou costurar aqui o leque, tá? Ou costurar a alça, tá? Aqui. Aí vocês veem que, ó. Vamos costurar aqui, tá? Com a mesma cor da linha, se for possível. Se não der, pode costurar com a outra linha também de costura, não tem problema, importante não aparecer, tá, meus amores, a cor da linha. Vamos costurando. Pega aqui, vou costurando aqui também, ó, que e aqui, observe que aqui eu já vou costurando assim. Hein? Tá com cuidado para não aparecer muito a costura aqui na ah, aqui. Eu vou colocar um lacinho, não tem problema. Tá, pessoal, eu vou colocar um laço aqui depois, não tem problema, não. Ora, eu vou costurando. Pronto. Olha aí. Ficou bem reforçado. Agora, eu vou cortar pra gente unir do outro lado. Pronto. Aqui, eu, depois vocês finalizam. Vem aqui, do lado das costas, tá? Ó. Do lado das costas, vou unir agora aqui, ó. Tá certo? Bem nesse daqui, ó. Tá? Ó, um, dois, três. Bem entre o, o terceiro e o quarto, tá? Vou fazer a união aqui. Vem aqui de novo, ó. Vem aqui, o terceiro e o quarto. Vem aqui, bem no pezinho aqui, ó. Tá, pessoal? Próximo, vou descendo. E aqui eu venho amarro. Pronto. E aqui agora eu vou costurando, tá, meus amores? Vocês vão costurando aí, com cuidado pra ficar bem feitinho a costura, tá? Deixa. Ó. Já aqui atrás não vai ter laço, tá? Vocês vão costurando com cuidado. A linha não ficar aparecendo muito aqui, tá bom? Ó. Olha aqui. Olha. Vai ficar assim, tá, pessoal? E aqui vamos finalizar. Pronto, aqui eu vou cortar. O restante, vocês finalizam aí, do jeitinho de vocês, tá bom? Pronto, essa alça tá pronta. Olha aqui, ficou ótima. Agora, a outra, vocês vão fazer do mesmo jeito, tá, meus amores, ó? Um, ó, um, dois, no terceiro, aqui, ó. Entre, entre o terceiro e o segundo, certo? Aqui, ó. Vão apregar, tá bom? Eu vou apregar o meu aqui e já retorno com vocês, tá bom? Só assim. Apregou aqui, volta para cá, ó. Terminou de apregar, volta para cá. Vão fazer do mesmo jeito, tá? Aqui, ó. Um, dois, no terceiro aqui, vocês vão. Ó, entre o segundo e o terceiro, vocês vão apregar o, a outra alça, tá certo? Ó, a outra alça. Prontinho, tá, meus amores? Eu vou já finalizar e já retorno com vocês. Olha, pessoal, pronto. Já costurei as duas alças, né? Aqui estão os botões, tá? Aqui vocês vão também costurar aqui e apregar, né? Nem costurar, pregar os botões aqui, essa distância, tá? que é um aqui vai ser outro, tá? E aqui vai ser outro, pronto. Costurou os três botões, aí, apregou. Depois a gente vai para a parte das flores, tá? Eu vou pregar o meu aqui já retorno com vocês. Pronto, pessoal, preguei os botões. Eu vou passar eles aqui, ó. Certo. Próximo. Prontinho. Ó. Agora vamos para a parte aqui, né? Do, do laço. O laço, meus amores, já tem o canal, a videoaula desse laço, tá? Aí vocês vão costurar ele aqui, ó. Tá bom? Olha aqui. Vamos costurar ele aqui, tá? Pronto, vai ficar assim, tá? Eu vou apregar o meu aqui, que eu vou costurar, não vou colar, certo? E já retorno com vocês mostrando aí como ficou. Depois que eu coloquei o laço, ó, costurei, tá, meus amores, aqui o laço. Vamos colocar agora a fita de cetim, tá? Aqui, ó. Vou passar a fita de cetim aqui. Eu vou fazer, eu tirei aqui um total de 76 centímetros, tá? Eu vou passar por aqui, é ser o contrário. Eu vou amarrar nas costas essa fita, tá bom, meus amores? Eu vou passar ela por aqui, ó. Ela vai ser amarrada aqui. Então, eu vou passar ela aqui, ó, tirando de três em três, tá bom, pessoal? Vamos passando aqui de três em três, ó. Aqui, um, dois, três. tá. Ó, vou passando. Eu vou passar ela aqui e já retorno com vocês. Pronto, meus amores. Olha. Eu passei, né, todo o círculo dele aí. Olha, meus amores. Ó, ficou um pouco pequeno. Vocês tiram uns 80, 85 centímetros Eu fiz com 76, certo? Tirei. Ficou pequeno realmente, né? Vai ficar apertado aqui deu de a amarrar porque o laço vai ficar muito pequeno. Aqui eu só não vou tirar outro, porque eu não quero cortar mais, né? Cortar mais a, a fita. Aí fica aqui assim, vai ser amarrado aqui. Aqui vocês vão fazer um lacinho nas costas, tá? Pronto. Vai ficar assim. E eu vou usar essas florzinhas aqui, ó. Tá? Sintética também, essas flores. Ó, aqui no laço. Tá? Em cima do laço. A outra em cima do outro laço. Pronto. Vou usar assim. Tá? Vai ficar desse jeitinho. E aqui eu vou também costurar. Não, essa daqui eu, eu vou colar, tá, meus amores? Eu prefiro colar essa daqui do que costurar. E agora eu vou colar e já retorno com vocês. Vou colar e costurar as flores, tá bom? Eu vou usar as três flores, né? Vou usar uma bem aqui, a branca no meio, tá? E a outra aqui, assim. Tá? Aqui vocês podem costurar. Eu indico que é melhor vocês costurarem, tá, meus amores? Eu vou costurar a minha. E outra também. Vocês podem colocar essas flores sintéticas, tá vendo, pessoal? linda né? Pronto, é só isso, né? Bem simples mesmo. Aqui eu não vou costurar junto com vocês. Aí, vocês costuram essas flores. Aqui vocês podem colar também, certo? Aí é só colar. É bem simples. O vestido já está pronto. Espero que vocês tenham gostado, do passo a passo. Convida aqui que não são inscritos. Se inscreva aí no canal. Convido mais pessoas. compartilha aí com mais pessoas. E até a próxima vídeo. Aula, fico com Deus. Um beijo no coração de todos. Tchau, tchau!